acredito que finalmente fui incluído nesses vídeos. Nota como ninguém se importa. A tradução do seu nome é literalmente, seu anos. Fique no seu cantinho porque ninguém te ama. Nossa, estou tão pequeno que me apareço. Então você é tão pequeno que acho que vou te classificar como meteoro kkkkk. Tá me tirando? Kkkkkkkk. Meu Deus! Nota como o Plutão agora é uma estrela, e não mais um planeta, então o título de planeta ainda não é seu, seu... Sinceramente, o que ele estava esperando, cara burro?